O relato de hoje foi enviado pela minha escrita Luana Calvin. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2018, no interior do Pará. Eu moro numa cidadezinha interiorana pacata. Na época do relato, eu já morava sozinha e vivia uma vida simples e feliz. Eu tinha uma vizinha que se chamava Lília. Essa vizinha, em 2016, foi embora de casa, deixando a mãe morando sozinha na casa. Ela era ligada à magia negra e sempre foi muito estranha. E todo mundo sabia que ela adorava fazer rituais macabros. Tínhamos a mesma idade e ela sempre conversava comigo, mas nunca tocava no assunto magia negra. Num belo dia, ela virou para a mãe dela e falou que ia embora. Dona Francisca, a mãe de Lilian, ficou triste e nunca obteve a informação para onde a filha tinha ido ou por que ela foi embora de repente. Para Dona Francisca, era por questões satânicas, pois do nada a filha passou a comer carne crua, vomitar o que parecia ser pedaços de animais e para ela a filha estava possuída. Bom, já anos se passaram e em dezembro de 2020, num certo dia eu saí para fora e vi Lilian arando lixo na lixeira de frente da casa dela. Quando ela me viu, ela ficou me olhando, então eu disse a ela, oi Lili, era assim que eu a chamava, como vai? Quando foi que você voltou? Para o meu espanto, ela se aproximou de mim e começou a me cheirar. Eu disse a ela, o que houve com você? Você tá tão mudada? Eu disse mudada, né, GRP, porque olha, vou te dizer, viu? Eu pensei comigo, nossa, mas tá parecendo uma andarilha. Mas eu falei que estava mudada para não ficar chato. Lili me disse, nossa Lu, gostei do seu cheiro. Você está solteira? Se você estiver solteira, a gente pode dar um rolê. O que você acha? Eu, espantada, disse a Lili, olha, eu não sou entendida, respeito o mundo do vale, mas eu não me interesso por mulheres. E sim, tem um namorado. Lili, que insistia em me cheirar, disse, que pena. Eu disse pra ela, por favor, para de me cheirar que tá ficando estranho. Lili pediu desculpas e entrou para dentro da casa da mãe. Então, observando ela enquanto ela entrava, notei que o corpo dela estava todo marcado por cicatrizes. Fiquei chocada. O que será que tinha acontecido com ela? Entrei para dentro da minha casa e fui fazer meus afazeres. Um certo dia, eu vinha vindo do meu trabalho por volta de 11 horas da noite e eu percebi que estava sendo seguida. A rua em que eu estava passando era bem iluminada, mas tinha casas de um lado e um matagal gigantesco do outro lado. Eu comecei a sentir um cheiro de enxofre e um arrepio mortal subiu dos pés à minha cabeça. Sabe aquela sensação que o perigo está ao lado? Então eu comecei a andar bem próximo das casas e vi um casal que eu conhecia chegando de carro, entrando em sua garagem. No desespero eu parei e falei com eles, pedi ajuda, pois eu sentia que eu estava sendo seguida. Eles me ajudaram e me levaram até minha casa de carro. Eu agradeci imensamente aos dois e fiquei a pensar, será que eu estou ficando maluca? Bom, depois disso, passei a vir de Uber embora para casa. Fiquei com medo de vir de ônibus, descer no mesmo local e ser seguida novamente. De repente, algo podia acontecer comigo. Meus nervos realmente ficaram abalados. Eu não sei explicar, mas tinha alguma coisa ou alguém muito ruim naquele matagal me seguindo. Após alguns dias, Lili veio falar comigo novamente. Me chamou no portão de casa pela manhã e me disse, olha, eu vou ser bem sincera com você, Lu. Eu sou lésbica e eu quero você como minha esposa. Eu olhei pra ela e falei, qual a parte do eu não me interesso por mulheres, apenas respeito quem se interessa por pessoas do mesmo sexo e eu tenho namorado que você não entendeu, hein? Lili foi ficando com os olhos vermelhos. Sabe quando se diz que a pessoa está com sangue nos olhos? Então, GRP, era exatamente assim que ela estava. E ela me disse, escute, amada, eu não sou mais a sua antiga vizinha que morava aqui ao seu lado e era uma bostinha. Agora, eu sou diferente. E ria feito louca.
Eu sou um ser que todos temem e você deveria se sentir agradecida. Tudo eu queria que você seja minha mulher. Eu virei pra ela e disse, você é louca, isso sim. Vou ser sua mulher, coisa nenhuma. Não sei qual foi a merda que você fez e nem me interessa. Isso é problema seu. Fique longe de mim ou eu chamo a polícia. E Lily, rindo muito alto, disse, a polícia? Docinho, a polícia não faz nada com seres como eu. Arrume suas coisas, porque essa noite eu virei buscar você. E você vai comigo por bem ou por mal. Sendo assim, ela virou as costas, entrou pra dentro da casa da mãe dela e eu liguei pro meu namorado em pânico. Eu pedi para que ele, por favor, viesse dormir comigo. Expliquei a situação, eu disse que eu tinha sido assediada pela vizinha. Meu namorado ficou revoltadíssimo. Veio até minha casa à noite, passar a noite comigo. Antes de entrar na minha casa, ele bateu na casa de Dona Francisca e foi a própria Dona Francisca que atendeu. Então ele perguntou sobre a filha dela e Dona Francisca disse que a filha tinha pegado as coisas dela e tinha ido embora novamente. Disse que ela já não aguentava mais essa situação, que ela ia entregar a casa e ia ir morar com a irmã dela em outro estado, porque ela não aguentava mais ficar esperando anos e anos para que a filha voltasse e tomasse juízo. Para ela, a filha dela não era mais a mesma pessoa. Ela tinha feito um pacto demoníaco e o diabo morava dentro dela agora. Como tanto a minha casa como a casa de Dona Francisca eram casas de aluguéis e pagávamos aluguel há anos, ficaria fácil entregar a casa e nos mudarmos se assim a gente quisesse. Depois da história do Matagal e da perseguição, eu mesma estava pensando em me mudar dali também. Eu não me sentia mais segura. Meu namorado entrou para dentro de casa, me explicou a situação, falou que tinha batido no portão, que Dona Francisca tinha o atendido e a história que Dona Francisca contou a ele. Sendo assim, o meu namorado decidiu ir até a casa do tio pegar uma arma emprestada. Eu fiquei com medo, mas como ali onde vivíamos a grande maioria tinha arma em casa e a polícia nem ia ali, era muito difícil você ver uma viatura policial naquelas bandas. Eu achei que ele pudesse ter razão. Então fiquei em casa, meu namorado foi rápido pegar a arma com o tio dele. Ele voltou, jantamos e fomos dormir. Eu falei que eu entregaria a casa pro dono da casa e que iria alugar outra casa para mim morar. Isso seria uma tarefa difícil. Aquela casa era importante para mim. Um sentimento familiar, pois minha falecida mãe é que tinha alugado a casa. Eu cresci ali, GRP. E depois da morte de minha mãe, continuei pagando o aluguel. Só que depois do susto que eu passei e das ameaças da satânica da Lily, era melhor mesmo eu sair dali o mais rápido possível. Meu namorado me convidou para morar com ele. Mas eu não quis. Aprendi muito cedo a me virar sozinha e eu não queria me casar. Estou preparada para um casamento. Meu namorado me entendia e para ele o importante era estar comigo. Fomos dormir. Por volta de 2 horas da manhã, algo pulou no meu quintal. Acordamos, pois tinha alguma coisa na janela. Era uma respiração pesada. Tentamos olhar pela janela, mas não vimos nada. Então levantamos e meu namorado pegou a arma e engatilhou. E assim que chegamos no corredor, pudemos ouvir o vitrô da cozinha que foi estraçalhado. Quando chegamos na cozinha, vimos um ser que me deixou sem fala. Meu namorado me disse, mas que merda é essa? Eu atônita falei, uma fêmea de um lobisomem. Minha mãe, quando era viva, me contava histórias sobre esses seres. Então, eu falei pro meu namorado, atira, atira nela ou ela vai entrar aqui. Meu namorado estava transtornado. Não conseguia mover o dedo no gatilho. Então aquilo tomou distância para arrebentar a porta de vez. Eu peguei a arma da mão do meu namorado e atirei nela. Foram vários tiros. E a desgraçada, ao ser alvejada, parou. Deu um uivo pavoroso e depois saiu correndo. Meu namorado estava parado, estático. Igual o desenho do Chaves, quando o Chaves tem o piripaque. Eu estou dando esse exemplo para que vocês, seus inscritos, entendam como ele ficou. O exemplo é engraçado, mas a situação não foi nada engraçada. Chacoalhei meu namorado que saiu do transe e me falava aquilo
É uma mulher cadela? Meu Deus do céu, como assim? Seres assim não podem existir, meu Deus do céu! Para o meu namorado se acalmar. Fiz um copo de água com açúcar para ele, mas eu acabei tomando uma copada primeiro. Eu nunca tinha tirado em toda a minha vida, mas para tudo tem a primeira vez, principalmente entre a vida e a morte. Eu acho que eu mandei até que bem. Que adrenalina foi aquela? Eu não parava de pensar naquela criatura. Aquilo tinha os 2 metros de altura, pelos avermelhados, olhos vermelhos feito fogo, garras afiadíssimas, dentes que não cabiam na boca. Tinha seios fartos, cintura acentuada e a energia que aquilo emanava era impressionante. Meu namorado me pediu perdão por ele ter travado e ficado paralisado, mas eu disse a ele que ele não tinha culpa. Ele não deveria se sentir culpado, pois se não fosse ele, eu não teria a arma em casa. Nem todo mundo reage a uma criatura daquelas com normalidade. Ele me perguntou o que eu sabia sobre a fera e eu contei a ele tudo que um dia minha falecida mãe me contara, já que meu avô paterno tinha visto um lobisomem quando era jovem. Meu namorado me disse, pelo visto, é uma sina da sua família, amor, ver essa coisa. Seu avô viu, agora você viu. Eu bati na madeira 3 vezes na minha mesa da cozinha. Pois Deus me livre isso ser uma sina familiar, JIP. Eu preferiria pensar que o raio tinha caído 2 vezes no mesmo lugar, mas que com certeza não cairia 3 vezes. Já pensou um dia eu ser mãe, eu ter uma neta e essa minha neta também ver a fera? Deus é mais. Assim que o dia amanheceu, eu fui com o meu namorado para ver outra casa, afinal ali eu não queria ficar mais. Graças a Deus conseguimos arrumar uma casa. Eu entreguei a casa pro dono e eu fui morar com muita dor no coração em outro lugar. Dias depois eu fiquei sabendo que a minha vizinha, a Lili, foi achada morta cheia de balas no meio do matagal. Dona Francisca não aguentou a dor de perder a filha, foi embora como já tinha planejado. Eu tinha muita pena de Dona Francisca, que não tinha culpa de nada e que sofrera muito pela filha que tinha. Eu nunca mais vi a fera maldita, o que reforçou que realmente a Lili era a fêmea do lobisomem que me atacou. Eu não sei qual o problema dessa raça do inferno. Eles pensam que podem fazer de nós humanos gato e sapato. Pelo amor de Deus, né? A vida não é assim, não. Eu acho o seguinte: se a pessoa quer fazer um pacto, ou se a pessoa nasceu assim, vá viver a sua vida, ser feliz, não precisa fazer mal para os outros. Isso é desnecessário. Pura maldade, na minha humilde opinião. O que me deixa triste, JRP, é saber que tem seres humanos que procuram ficar dessa forma. Procuram ir fazer pactos tenebrosos. Isso é horrível. Quem nasce assim ainda tem a desculpa e pode dizer: eu não pedi para vir assim. Mas e quem procurou isso? Pelos relatos que vejo no seu canal, quem procura isso sempre acaba morto. Uma vida jogada fora. Às vezes eu tenho pesadelos. Nos meus pesadelos, Lily está sentada na beira da minha cama, me olhando fixamente. Ela está com uma parte humana e a outra parte como a vi no dia do relato, aquela mistura daquela mutação medonha. Aí eu acordo, rezo e a sensação ruim passa, mas não é uma coisa fácil de se vivenciar. Eu acredito que não dá para passar por uma experiência assim e continuar sendo a mesma pessoa. Tudo muda na sua vida. Você fica em alerta, não confia em ninguém. Tem que tomar muito cuidado para não se passar por louca. Eu quero agradecer a você por narrar meu relato, me ouvir, me aconselhar. Que Deus abençoe você e seu lindo trabalho. Abraços a você e a todos os seus inscritos do seu canal fantástico. Fiquem com Deus, Luana Calvin. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço a minha inscrita Luana Calvin, que muito gentilmente nos enviou a sua história. A você, amiga querida, um resto de treva, beijos. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like, me envia sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal.
Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração. Nosso novo quadro, A Idiotice Humana Não Tem Limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um hashtag trava beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história!